Que fome! Ainda bem que guardei um pedaço de bolo na geladeira. Eu sinto muito, senhora. O que foi? Houve um incidente nesta casa ontem. Fomos acionados por furto. Furto? Foi comunicado o sumiço de uma fatia de bolo. Não é possível, debaixo do meu teto! Acho melhor entrevistar os suspeitos. Eu tenho diabetes. Eu acho que foi o gato. Acho que não tem nada que incrimine alguém. Vou levar as provas pra delegacia e te dou mais informações. Obrigado, policial. Precisamos